vocês verem aqui no título, sim, gente, sou uma pessoa noiva, tá? Tá acabando a bateria da minha câmera, mas eu vim falar um pouquinho sobre o meu pedido de casamento, tá, gente? Pra quem não me acompanha lá nas redes sociais, tá perdendo, porque eu postei tudo lá em primeira mão, Snapchat, no Instagram e também na fanpage, então corre lá e me segue lá, tá bom, gente? Algumas meninas que estavam com a brincadeira lá de postar no Instagram do Wagner, hashtag pede a Karen em casamento, gente, concretizou, ele me pediu em casamento, foi muito lindo, foi maravilhoso, vou deixar cenas aí, filmagem e tudo mais, inclusive eu quero agradecer o Josué que emprestou a câmera, quero agradecer também a Raquel que filmou, foi uma novela, ela queria minha câmera pra filmar, eu não podia porque eu tinha que gravar vídeo, então ela pediu uma câmera do Josué, viu Josué, você falou pra eu falar de você. Muito obrigada. Várias filmagens aí, eu vou colocar tudo pra vocês verem, com fotos e tudo mais. Foi tudo muito lindo, foi maravilhoso, não tenho muito o que falar, tá? Foi lindo, gente. O Wagner foi lindo, ele cuidou de cada detalhe, eu não sabia de nada. Fui pedida na igreja, gente, o lugar que mais amo estar. Então não tem coisa melhor do que ser pedida em casamento na igreja, né, gente? Foi num culto de domingo, a igreja super lotada. E aí o Wagner tinha me falado que não ia, que ele ia trabalhar e realmente... eu não vi ele na igreja, né? Mas eu já tava desconfiada, porque eu vi meus irmãos, tudo lá, minha família toda lá, e eu já desconfiei, só não sabia como seria, né? E o culto rolando lá, de repente o pastor chamou ele, e ele apareceu lá em cima do altar, com um buquê de flor maravilhoso, vou deixar cenas aí dele, lindo, gente, de rosa. Ai, gente, foi tudo muito lindo, emocionante, chorei igual uma condenada, né? Mas foi maravilhoso, sério. E a gente já aproveitou e já noivou lá. A pastora abençoou as nossas alianças com a nossa família toda lá. E foi maravilhoso, gente. O pai me cuidou de detalhe por detalhe. E eu falei pra ele, amor, quando você for me pedir em casamento, dê um jeito de filmar pra eu compartilhar com as meninas. E ele filmou, gente. Aliás, todo mundo filmou porque foi uma coisa inédita na igreja. E eu amei, gente. Eu já subi chorando lá e aí ele me pediu em casamento. Na verdade, ele esqueceu de me pedir em casamento, mas depois eu gravei um vídeo ele pedindo oficialmente. Vou deixar mostrando aí pra vocês. E foi incrível, gente. Ele cuidou de cada detalhe. E até meus amigos youtubers, ele chamou, gente. Então, tipo, eu fiquei muito surpresa. E foi incrível, gente. Foi incrível. Depois do culto ainda teve outra surpresa. Ele fez uma festinha lá, um churrasco com bolo. Eu mostrei o bolo e no bolo tinha joaninha. Gente, ele sabe que eu amo joaninha. E ele colocou, mandou colocar no bolo. Foi maravilhoso, foi incrível. Obrigada, amor. E eu só tenho a declarar. Muito obrigada, amor, por tudo. Eu te amo, meu noivo. Que eu só tenho a declarar que agora estou noiva, vou casar, né? Graças a Deus. E, gente, não vou casar este ano. Mas vou começar já a comprar as coisinhas de casamento. Quero ideias, gente. Se vocês tiverem ideias criativas e econômicas para casamento, deixa aqui nos comentários. Se vocês quiserem que eu faça o diário da noiva também, deixa aqui nos comentários que eu vou fazer, tá bom? Vou pedir várias coisinhas de decoração para o casamento no AliExpress, porque lá é barato, né, gente? A gente não tá podendo. Então, tudo que eu pedir, eu vou fazer vídeo, vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? E a gente não vai casar esse ano por questão de não ter onde morar ainda. A gente tem que esperar um tempinho. Mas a gente já tá um passo andado, né, gente? Já estou noiva. Mas assim, foi maravilhoso, foi incrível, eu amei demais. Eu, foi melhor do que eu imaginei, que eu nunca imaginei que seria como foi. E foi lindo, estou encantada e eu acordo de manhã e eu falo, ai, tô noiva, toda hora, tô noiva, tô noiva. Quem já ficou noiva já passou por isso, gente? Me fala aqui nos comentários. E, gente, a minha aliança é linda, super delicadinha, ela é um ouro rosé, tá? Meio rosé, assim, não é totalmente dourado. E é linda, gente. Vou deixar todos os vídeos aí pra vocês conferirem, tá bom? E se emocionarem junto comigo, porque eu chorei demais, gente, chorei bastante. Então, antes de conferir o vídeo, o pedido de casamento, não esquece daquele like esperto, se inscrever no canal, me seguir nas redes sociais, tá bom, amores? E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e continue assistindo o vídeo. Paz, Senhor, igreja. Amém. Gostaria de convidar aqui na frente a minha namorada, Sarina.
olhar. Três anos depois, passamos por... Nós passamos por dificuldades. Todo casal briga, né? Mas eu quero te dizer que você é um presente de Deus na minha vida. Eu não merecia você, mas como o amor de Deus é incomparável, Ele me deu você de presente. E eu agradeço a Ele todos os dias por você existir na minha vida. Eu tenho um objeto aqui. O teu olhar me desmonta inteiro.